Eu sou advogado, com mais de 40 anos de experiência na advocacia. Tenho origem na Bahia, vim da Bahia, do sertão. Nasci numa casa de pau a pique, com muito orgulho. Ia para uma escolinha rural, montado num jumento. Amarrava o jumento num pé de jurema e aprendi as primeiras letras com o professor Mondoca e Manuel Pereira lá. Eu nunca me esqueci disso. Depois vim para Mato Grosso, a nossa querida Mato Grosso, né? Pochorel, de Pochorel fui para Cuiabá, onde estudei interno do Liceu Salesiano São Gonçalo por 4 anos. Depois fui para o Colégio Estadual de Mato Grosso, estudei científico. De lá, então, eu me encontrei com uma mulher, que é de Mineiros, que é a Chica, que virou a minha esposa. Aí eu queria ir para o Rio de Janeiro. Em Cuiabá não tinha faculdades ainda, né? Na década de 1950. E eu queria ir para o Rio de Janeiro para ser jornalista, ser advogado, ser escritor. Eu já pensava isso. Terminei virando a cabeça, mudando o meu périplo, a minha trajetória, e vim para Goiânia. Aí fui fazer direito em Goiânia. São 16 livros publicados. Sim. Eu saí do romance e entrei na história, na antropologia, na sociologia, nas ciências sociais, que é uma coisa que eu gosto muito. Aí peguei o tema, por exemplo, da escravidão, que é um dos temas que eu mais estudei. Mas o primeiro livro dentro desse tema chama-se Sombra dos Quilombos, que é de 1974, é meu segundo livro. E depois dele eu percebia que não era o livro que eu... É o livro que eu queria, mas o conteúdo dele ainda estava um pouco restrito. Aí o que aconteceu? Eu preparei um livro chamado Racismo à Brasileira, Raízes Históricas, que eu lancei em 85. E este livro é considerado, não por mim, não só por mim, mas por várias personalidades da vida intelectual brasileira, como minha obra mais importante. Então, além do Sombra dos Quilombos, está dentro dessa temática, dentro de uma visão mais geral, Racismo Brasileiro, com primeira edição em 1985, esgotou, em 87 saiu a segunda edição já para uma editora do Brasil, que distribuiu 3 mil volumes para o Brasil afora. Depois, agora, em 95, saiu a terceira edição pela editora Anitta Garibaldi de São Paulo, e essa edição esgotou também. E essa mesma editora agora, a Anitta Garibaldi, está fazendo a quarta edição desse Racismo Brasileiro, atualizadíssimo. Pela minha experiência, com os meus 72 anos completos de vida, 40 deles dedicados à advocacia com muita profundidade, tá? Que dos males do mundo, talvez nenhum seja pior do que essa miséria chamada racismo, né? Não pode ter nada pior. E eu sou uma pessoa muito que já sofri muito com discriminação, pelo fato de ser da Bahia, pelo fato de ser cabeludo, pelo fato de ser descendente de negro, pelo fato de ser irreverente, pelo fato de ter coragem de fazer as coisas, de escrever, de dizer o que precisa dizer, né? E assim por diante. Então, eu já sei muito bem, posso dizer assim, o significado de um sofrimento. É a maior glória, Goiás, poder ter um rio dotado dessas características, nascendo justamente aqui no município de Mineiros. Imagina a grandeza poética, né? A paisagem poética natural que tem ali. Né? A questão da história, né? Por exemplo, que está em tudo isso ali. A beleza de ali estar a água se encontrando, se abraçando, se beijando e tomar só duas direções da própria América Latina, ir para o norte e para o sul. Formar a bacia do Prata e a bacia amazônica. Só essas duas. Só vai para duas direções. É muito interessante. Eu gostaria que a humanidade, todas as pessoas do mundo, fosse como a lâmina de uma espada. Reta, fina, flexível, brilhante e afiada. Oxalá todos nós, o advogado, né, o jornalista, né,
o professor, né, o ecologista, conseguíssemos ser como a lâmina de uma espada.